O Bom Dia Alerj traz os seguintes destaques nesta segunda-feira, 23 de setembro. Lei aprovada pela Alerj, sancionada pelo governador, estabelece que as provas de concursos públicos sejam aplicadas perto da residência do candidato. Número de passageiros diários quase triplicou no aeroporto de Maricá após receber novos voos de plataforma de petróleo. ONG Favela Mundo oferece vagas para cursos gratuitos para crianças e jovens da Cidade de Deus e do Caju. O Bom Dia Alerj começa agora. Bom dia. O governo do estado do Rio inaugurou um centro de implantes de válvulas cardíacas, zerando a fila para quem precisa de cateterismo e angioplastia. O Instituto Estadual de Cardiologia Luísio de Castro, que fica no Maitá, ganhou um centro de implante de válvulas para ampliar o tratamento de idosos a partir dos 75 anos de idade que sofrem de uma doença cardíaca conhecida como estenose aórtica. O espaço passou por obras de modernização que tiveram investimento de 8 milhões de reais. Foram inaugurados 28 leitos de enfermaria e o setor de hemodinâmica ganhou o terceiro angiógrafo digital, aparelho para exames de angioplastia, cateterismo e coronariografia, entre outros. Com esse novo angiógrafo digital, foi zerada a fila para exames de cateterismo e angioplastia no estado. A população do Rio de Janeiro sofreu muitos anos com uma saúde pública muito inferior à saúde privada. O que a gente via era as pessoas já desistindo, já desacreditando da saúde pública e enchendo, inclusive, a saúde privada, o que gerou um caos em toda a saúde do Rio de Janeiro. Quando a gente coloca o primeiro aparelho, o segundo aparelho e agora colocando esse terceiro aparelho, é a prova do ressurgimento da saúde pública. A saúde pública voltando a ter o seu protagonismo, voltando realmente a ter a credibilidade e a confiança das pessoas. Hoje a nossa fila de cateterismo e de angioplastia está zerada no governo do estado. Algo que nem na rede privada está. Hoje, o público sendo melhor que o privado é a maneira que a gente prova, na prática, a nossa devoção à saúde pública. A técnica realizada na unidade é menos invasiva e consiste no implante da válvula aórtica para pacientes que tenham contraindicação de cirurgia torácica aberta. Com a chegada deste terceiro aparelho de angiografia digital, que realiza exames de alta definição, a unidade vai ampliar a capacidade de realização de exames de 2 mil para, no mínimo, 3 mil mensais. Além da ampliação de diagnósticos e agilidade no tratamento, os pacientes do Instituto também vão ter mais conforto. As enfermarias do sexto andar da unidade passaram por uma ampla reforma. Dá um ambiente, inclusive, de interlocução com a natureza, com o visual que a gente tem no entorno. Então, é uma inovação que a gente nunca viu aqui no ECAC. Uma grande entrega inovadora, a gente poder também estar de novo entregando tecnologia de ponta, entregando qualificação para esses doentes. Agora tem o tempo antecipado para poder resolver o seu problema de válvula e agilizar também a vida dele como um todo, para lá para fora, para poder viver melhor. A gente tem aqui um ambiente de ponta, a gente tem um aparelho com tecnologia de formação e com inteligência artificial embarcado para ter entrega rápida e uma inovação tecnológica para o governo do estado, sempre trabalhando para entregar o melhor. Há 6 anos, um incêndio destruiu quase todo o acervo e o prédio do Museu Nacional da Quinta da Boa Vista. As obras de recuperação e modernização do prédio histórico, que já foi a residência da família imperial, iniciaram em 2018. E agora, a direção do museu lançou uma campanha para arrecadar verbas por meio de doações para ajudar nas reformas. O repórter Paulo Vitor Viviani está com o diretor do museu e tem mais informações sobre a iniciativa. Bom dia, PV. Olá, Vicente, bom dia para você, bom dia a todos que acompanham a TV Alerj, um museu importantíssimo para a nossa história, a mais antiga instituição científica do nosso país, inaugurada em 1818 e, como você disse, Vicente, foi atingida por um incêndio em 2018 e agora passa por reformas, né? E sobre esse tema, nós vamos conversar com o diretor do Museu Nacional, Alexander Kellner. Alexander, como o senhor classifica o andamento das obras até o momento, a recuperação desse acervo que foi atingido em 2018?
Bom dia, né? Obrigado aí pelo espaço. E o que eu posso garantir para todos é que as obras estão andando dentro do seu caminho. É claro que nós ainda temos alguns desafios a vencer, sobretudo na questão financeira. Mas o que que nós estamos fazendo? Nós estamos querendo abrir o Museu Nacional em 2026, o quanto antes. E a ideia é abrir aquela primeira parte do museu, que é a parte histórica. Então a ideia é a gente abrir com 3 mil áreas expositivas, 3 mil metros quadrados de área expositiva. Vamos ter educacional, todas as amenidades. Então, as obras nesse sentido estão andando bem, mas temos desafios a resolver. Em relação às verbas, para a reconstrução do museu, é um desafio, como o senhor citou anteriormente? É o maior desafio que nós temos hoje em dia. Nós temos, só para vocês terem uma ideia, nós estamos focando nas obras para 2026, para as quais a gente até pouco tempo atrás precisava de 109 milhões, recebemos 14,2 milhões do MEC, ainda faltam 95, e podemos captar via Lei Rouanet. E nesse sentido, podemos até fazer um pedido a vocês, minha querida Alerj. A Alerj assinou um contrato algum tempo atrás de 20 milhões com a possibilidade de prorrogar para mais 40, mas até agora essa verba não entrou. Então vou deixar um recado com muito carinhoso para o senhor Rodrigo Bacelar. Receba o Museu Nacional, seu Rodrigo. Aproveite, venha nos visitar, veja essa obra maravilhosa, porque o museu não é uma instituição política. Nós somos uma instituição pública e queremos fazer o melhor para a cidade e para o estado do Rio de Janeiro. Quantos estados da nossa federação não gostariam de ter um Museu Nacional para chamar de seu? Em relação ao acervo, recentemente foi recuperado o manto tupinambá, que estava há mais de 300 anos na Dinamarca. Como tem sido esse trabalho para recuperar algumas peças e também para restabelecer o acervo do museu, que foi quase todo perdido nesse incêndio de 2018? Muito bem levantado. Infelizmente, a notícia negativa é que dos mais de 20 milhões de objetos que nós tínhamos, 85% nós perdemos. Mas estamos agora fazendo esse trabalho de uma campanha chamada Recompõe, que a gente procura então resgatar novos acervos para o museu. A ideia é que até 2028, ou seja, para abrir o museu como um todo, nós vamos precisar em torno de 10 mil exemplares. Nós já recebemos a doação de quase 2 mil, ainda faltam 8 mil. E a ideia é que as pessoas entrem em contato com a gente, mostrem aquilo que queiram contribuir eventualmente, para que a gente possa atuar. E sobre o manto tupinambá, que dia histórico foi esse, né? Que dia maravilhoso. Aliás, convidamos a Alerj, os deputados, os funcionários para visitarem o manto, porque o manto tupinambá é, claro, em primeira linha dos tupinambás, mas é de todos os brasileiros. E foi uma vitória muito bacana. Já tem campanha, inclusive, para restabelecer outras peças também para o Museu Nacional. O senhor trouxe aí, está até pegando no bolso aqui. Fala um pouquinho sobre essa campanha. Opa, então vamos falar em termos de campanha. Eu juro que não é campanha política. É uma campanha que a gente tem para tentar resgatar uma das peças mais icônicas do museu, que é o nosso Machacalisaurus topai, também chamado de Dinoprata. Nós estamos com a campanha no ar, é uma campanha de financiamento coletivo e a ideia é que todos possam contribuir. Começa com R$20 e temos mais 30 dias de campanha. Então, quem quiser, contribua, porque é do bem, é bacana, é nosso estado do Rio de Janeiro. E a expectativa é da reabertura do museu em 2028, mas existe algum cronograma para a reabertura de alguns espaços com o desenvolvimento das obras em alguns setores? Pois é, bem bacana o que você falou, porque a ideia principal é abrir em 26. A gente não consegue abrir o museu como um todo. O que que a gente vai oferecer para 2026, no primeiro semestre? 3 mil metros de área expositiva, mais em torno de 500 metros quadrados na área que a gente chama do educacional. Todas as amenidades, banheiros, loja, cafeteria. Então, isso a gente quer abrir em 2026. Só que nós também estamos planejando uma pequena surpresa. Se tudo der certo, a sua próxima entrevista, com muito carinho, vai ser em frente a uma baleia, que se tudo der certo, nós vamos montar ainda este ano. E, Alexandre, falando um pouquinho sobre essa campanha, quem pode doar, quem pode ajudar nesse desenvolvimento dessa campanha para a reabertura do museu? Olha, todos podem ajudar, né? A começar com a campanha do Recompõe, que inclusive já vou deixar aqui um para você, já vou deixar aqui para sua colega aqui do lado também, para nos ajudar. Então, todos podem ajudar com doação financeira ou também com a questão que envolve diretamente, vamos dizer assim, as doações de acervo. Agora, é importante destacar que nós conseguimos enquadrar na Lei Rouanet a possibilidade de captação de 90 milhões. Então, também empresários,
podem participar, porque eles inclusive têm um benefício fiscal, né? E eu tenho certeza, quem sabe o nosso governador Cláudio Castro, quem sabe também o Rodrigo Bacelar, nosso presidente da Assembleia, quem sabe vocês não conseguem ajudar a gente. E mais uma vez, estão todos convidados. Seu Rodrigo Bacelar está convidado, venha nos visitar, ou então nós vamos ao senhor, porque o senhor vai se apaixonar por esse maravilhoso projeto que é a reconstrução do Museu Nacional. Alexandre, muito obrigado. Vicente, vou pedir para ele abrir um pouco a camisa paletó. Tem a camisa, o hashtag Museu Nacional Vive. Realmente, né, Vicente, é um museu importantíssimo para a nossa história. Quem nunca foi visitar o museu, né, um importante monumento aí da nossa cidade, do nosso estado, todo mundo com certeza já foi na Quinta da Boa Vista, já viu aquele palácio muito bonito, aquele museu muito bonito. Vicente, volto com você no estúdio aqui, ó. Hashtag Museu Nacional Vive. É com você, Vicente. Com certeza, PV, todo mundo foi nesse museu que, né, perpassa aí por gerações e gerações de pessoas, nós, né, pequenos, escolas levando. É um museu importantíssimo, tomara que volte logo a receber o público. Obrigado, agradece aí o diretor do museu pela entrevista. Um abraço, bom dia para vocês. Vamos agora ao nosso giro de notícias de hoje. Agora é lei. Os órgãos da administração pública devem organizar as provas dos concursos públicos, compatibilizando sempre que possível a residência do candidato com o local de realização das provas. A lei de autoria do deputado Daniel Librelon e do parlamentar licenciado Anderson Moraes foi sancionada pelo governador Cláudio Castro. A ideia foi inspirada em uma proposta apresentada durante o Parlamento Juvenil da Alerj do ano passado. O projeto recebeu o maior número de votos na sessão de encerramento da edição do programa. O número de passageiros diários no aeroporto de Maricá mais que dobrou com a transferência de voos das plataformas do Campo de Búzios, na Bacia de Santos, para o terminal. A média era de 250 pessoas por dia. Agora esse número chega a cerca de 600. São ao todo 8 helicópteros que fazem o transporte de funcionários da Petrobras e de pequenas cargas, reduzindo em cerca de 2 horas o tempo de voo. Uma outra gigante da indústria offshore também começou a operar no aeroporto com 2 aeronaves. O aeroporto de Maricá passou a ser o terceiro maior em movimentação de passageiros para a Petrobras, atrás apenas dos heliportos de Farol de São Tomé em Campos e de Jacarepaguá, no Rio. O aeroporto de Maricá tem agora 72 voos diários no offshore, além de mais 2 voos da Azul Conecta, que fazem o trajeto Maricá-São Paulo. Como ocupar criativamente crianças e jovens fora do horário escolar? Mães e pais da Cidade de Deus e do Caju podem deixar essa preocupação de lado. A ONG Favela Mundo está oferecendo 150 vagas para cursos gratuitos. Crianças e jovens de 7 a 14 anos vão poder fazer aulas de hip-hop, jazz, violão, musicalização infantil e teatro, desde que estejam matriculados numa instituição de ensino. As atividades acontecem no CIEP Enfio, no Caju, e na Escola Municipal Joaquim Fontes, na Cidade de Deus. Para mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 21-2236-4129. E antes de encerrar, vamos dar uma olhada no tempo em algumas cidades do estado. Aqui na tela, Angra dos Reis está com sol, 26 graus, Mendes também com sol, 23 graus, Cachoeiras de Macacu com sol, 25 graus e Trajano de Moraes com sol, 23 graus. Vamos ver agora como está amanhã aqui no Rio de Janeiro, nessa primeira segunda-feira da primavera. Você vê as imagens ao vivo da Central do Brasil, o dia amanheceu com sol, sem nuvens no céu e não há previsão de chuva para hoje. Nesse momento faz 23 graus, a máxima prevista para hoje é de 33 graus. Obrigado, Rodrigo Melo, pelas imagens ao vivo de hoje. O Bom Dia Alerj termina aqui. Se você quiser enviar sugestões ou vídeos aí da sua cidade, é só acessar nosso e-mail tvalerj@alerj.rj.gov.br. Um ótimo dia para você e até amanhã!